Olha o tanto de novidade para amanhã, pro dia das crianças aqui, ó. Promoção especial. A gerente botou, foi mesmo, treme de preço. Cuida. Aquecendo logo vocês. Muita novidade amanhã pro dia das crianças aqui. Película, capinha, carregador, todo tipo de acessório. Promoção amanhã. Diga aí, a promoção para amanhã. É isso aí, meu povo. Amanhã tem muita promoção, já que eu posso dar novidade para vocês. Esse capinha vai chegar mais novidade ainda, tá bom? Bota quente, gerente. Bota quente, gente. Olha o tanto de sacola da galera. Olha o tanto. Não vai caber na loja, não. Isso tudo é pra amanhã. Promoção especial. Cuida. E os melhores técnicos atendendo aqui, ó. O que você precisar do parafuso, a capinha de celular tem aqui no Felipe Céu. O homem tá botando é patini. E garrafinha. Venha comprar copos para suas crianças aqui, ó. Loja Felipe Céu, no coração de Itapoca, viu, pra todo o Brasil. Bota quente. É show, papai.